Olá pessoal, muito boa tarde. Eu sou Eduardo Frois, estou como presidente da Associação Brasileira de Talassemia. Talassemia, para quem não sabe, é uma doença rara, genética e requer um tratamento bastante consistente, com transfusões de sangue periódicas, e é um prazer estar aqui em Belém do Pará, para a gente falar um pouquinho deste tema tão importante, né, que é a força das associações de pacientes e como garantir a saúde integral. E as associações de pacientes exercem um papel fundamental na sociedade. Elas são as vozes daqueles que precisam de melhor assistência e buscam a garantia dos seus direitos. Mas sabemos que existem muitos desafios a serem enfrentados. Para estimular cada vez mais este trabalho nas regiões Norte e Nordeste, convidamos representantes de associações e movimentos sociais para compartilhar suas experiências em defesa dos pacientes com câncer. E aí nós temos um time bem robusto, né, que faz parte de associações, e nós temos o Benevides Silva, que é representante de apoio ao paciente da Associação Brasileira de Linfoma e Leucemia, a ABRALE, no Ceará. Ele é psicólogo hospitalar, especialista em psicologia hospitalar e cuidados paliativos. Uma salva de palmas para o Bené. Seja bem-vindo, Bené. Também conosco Angélica de Fátima Batista Guedes, representante de apoio ao paciente da ABRALE, também em Pernambuco e na Paraíba, há 6 anos. Ela é assistente social desde 2016, assim como eu também, assistente social, com formação pela UNICAP, Universidade Católica de Pernambuco, pós-graduada em psicologia social e comunitária pela Fafiri. Também atua como conselheira municipal de saúde no Recife de 2021 a 2023. Uma salva de palmas também para a Angélica. Bem-vinda, Angélica. Também conosco Nívia Chilene Belmonte Araújo. A Nívia é representante de apoio ao paciente da ABRALE nos estados da Bahia e Sergipe desde 2018. Tem graduação em fisioterapia e pós-graduação em oncologia e UTI neonatal e pediátrica. Bem-vinda, Nilva. Uma salva de palmas também para Nilva. Também conosco Valéria Mendonça, administradora hospitalar, especialista em terceiro setor, ativista social com foco em advocacy, coordenadora do movimento Outubro Rosa no Ceará, dirigente sindical, sindicato Movas e conselheira estadual de saúde do Ceará. Bem-vinda e uma salva de palmas para Valéria. E de forma remota, também conosco, temos o Pedro Tadeu, que é contador, pós-graduado em planejamento tributário. Atua há mais de 23 anos na área contábil e mais de 20 anos como palestrante e conferencista na área de gestão do terceiro setor. Voluntário na Rede Feminina Estadual de Combate ao Câncer de Santa Catarina. Membro da ABCR e sócio das empresas Reniconte, Assessoria Contábil e RNRTA. Consulte, consultoria e treinamentos. Para compartilhar suas experiências e atuações, uma salva de palmas, né, para o Pedro, que está aí remoto. Bem-vindo, Pedro. E para a gente compartilhar esse bate-papo, que é super interessante, de suma importância neste fórum, Todos Juntos contra o Câncer Norte e Nordeste, nós vamos ter um tempo de 7 minutos para cada representante, para que a gente possa discutir o tema central, né, do nosso painel, que é a força das associações
de pacientes e como garantir a saúde integral. E vocês já podem aí pensando, né, o que perguntar para os nossos convidados para que esse nosso debate seja um debate mais rico. E para começar, nós gostaríamos de ouvir você, Bené. Você tem 7 minutos para trazer aí a sua experiência trabalhando esse tempo todo à frente aí da Abrale como representante. Obrigado, boa tarde a todos e a todas. Dizer que é uma honra estar aqui, poder trazer um pouco da minha experiência enquanto representante de apoio ao paciente da Abrale e da Abrasxa também em Fortaleza. Estou atuando desde depois 2018, dele a gente faz. Nina. Então, em Fortaleza, nós estamos atuando em 4 hospitais, do setor da oncohematologia, junto com 2 associações. Então, estamos, na verdade, os representantes nas principais capitais do Brasil. E no Nordeste estão sendo representados aqui por mim, a Angélica e a Nívia. E o nosso principal trabalho na nossa região é tentar facilitar esse processo aí do atendimento, do melhor tratamento desse paciente durante todo o percurso. Então, nós estamos para poder dar esse suporte. A Abrale, ela conta com o apoio ao paciente, onde disponibilizamos o atendimento psicológico gratuitamente, o atendimento nutricional, o apoio jurídico e, além da segunda opinião médica, junto com os projetos da Abrale, que a gente disponibiliza para todos os hospitais que são nossos parceiros. Então, a gente tem o projeto Oncoensino, o projeto Dodói, entre outros. Tem um novo agora, o projeto Oncotel Interconsulta. Então, isso acaba, de alguma forma, impactando tanto os pacientes quanto os profissionais de saúde. Em 2019, a gente teve a ideia de expandir para as outras capitais que ainda não têm o nosso apoio. Então, em 2019, eu consegui ir para Maceió e também fui para Natal, Rio Grande do Norte. Devido à pandemia, a gente deu uma pausa, né? Mas o nosso intuito agora é expandir para as outras regiões, principalmente aqui na região norte, que ainda não tem esse suporte do representante da Abrale. A gente tem a nossa voluntária aqui, que é a Edna, mas a gente tem o intuito de trazer representantes para essas regiões. Tanto que nos próximos 2 dias eu vou estar aqui tentando fechar novas parcerias com os hospitais e associações para que a gente possa fortalecer o nosso apoio ao paciente durante todo o processo. Que mais que eu posso estar falando? Além dessas ações de apoio ao paciente dos projetos da Abrale, a Abrale também ela tem o setor de educação e pesquisa, onde, na verdade, a gente também traz muito a questão das campanhas que são organizadas, então os representantes participam dessas campanhas de ações educativas. Lá em Fortaleza, a gente tem uma parceria muito grande das universidades, então a gente tem uma parceria com as ligas de oncologia, que a gente faz essa capacitação, principalmente na atenção básica. A gente realiza uma campanha, por exemplo, campanha do linfoma. Convido a liga de oncologia e ela vai lá junto comigo, a gente entrega os materiais da Abrale e também faz essa capacitação dos profissionais da atenção básica. A gente teve um caso impactante de uma agente de saúde que, através dessa capacitação e dessa campanha que a gente realizou, ela conseguiu identificar no diagnóstico precoce um paciente com linfoma. Então, a gente conseguiu trazer, a partir das campanhas que são realizadas pela Abrale, na verdade, a gente tem vários casos impactantes, não só através dessas ações educativas, mas através do nosso apoio também. Muito bem, Bené. E palmas para o Bené. E Bené, eu acho importante falar um pouquinho para você quais que são as principais dificuldades que você encontra no campo de trabalho, nas suas idas aos hospitais. No início, a gente tinha muita dificuldade na questão do acesso ao hospital, pela equipe não conhecer muito o nosso trabalho. Então, hoje toda a equipe hospitalar da região do Ceará conhece nosso trabalho, então hoje a gente tem assim, um contato diretamente com toda a equipe multiprofissional, tanto a equipe multi como a equipe médica, então eles hoje acabam facilitando o nosso trabalho. Muitas das vezes, eles que encaminham o paciente para a gente. Já entra em contato, olha, Benevides, pedir para o paciente X entrar em contato contigo, que ele está com dificuldade no acesso de uma medicação. Então, hoje a gente consegue ter esse contato mais fácil com toda a equipe multi. Mas antes a gente tinha essa dificuldade. Muito bem. E aí, como nós estamos falando, né, tanto de Abrale, nós temos uma pequena apresentação aqui
que conta um pouquinho da historinha da Abrale. Então, nós vamos falar um pouquinho da Abrale bem rapidamente, né, para que vocês possam entender a força que tem essa associação. E depois a gente volta com os nossos convidados para dar sequência, e aí já vai ser a Nívia que vai falar um pouquinho do seu trabalho, tá bom? Então, por favor, tá aqui. Muito bem. Então, aqui um pouquinho da nossa história, né? A Abrale, Associação Brasileira de Linfoma e Leucemia, né? Desde a nossa fundação em 2002, já ajudamos milhares de pacientes em todo o país, pautados pelos nossos valores, né, trabalhamos para melhorar o acesso ao diagnóstico, ao tratamento e à qualidade de vida das pessoas com câncer e doenças do sangue. A nossa missão é oferecer e mobilizar parceiros para que todas as pessoas com câncer e doenças do sangue no Brasil tenha acesso ao melhor tratamento. Os nossos valores compreendem o amor, a ética, o profissionalismo, o cuidado integral, a igualdade, o acolhimento, a fé e a união. E confesso com vocês que hoje eu fui visitar a Nossa Senhora de Nazaré, no intervalo do almoço, fiquei muito emocionado. E eu tenho certeza que a fé, ela é o nosso alicerce para que a gente possa enfrentar os desafios e poder ser um ponto crucial na vida dos pacientes. Os nossos pilares estão aqui focado em apoio ao paciente, políticas públicas, educação e formação, pesquisa e monitoramento, né? Então, quando se fala de apoio ao paciente, o departamento é formado por profissionais especializados em saúde para atender a todos os pacientes do Brasil, esclarecendo suas dúvidas quanto ao câncer e o seu tratamento, e também oferecendo apoio psicológico, jurídico, nutricional e a segunda opinião médica. Tá? A Abrale tem um 0800, onde o paciente pode entrar em contato por esse canal. As políticas públicas, nós atuamos intensamente na área de advocacy para, junto aos órgãos responsáveis e gestores de saúde, aprimorarmos a promoção, humanização e acesso ao tratamento oncológico. O propósito é melhorar o desfecho dos tratamentos no Brasil. Eu atuo diretamente nas políticas públicas da Abrale, estou como representante no Conselho Nacional de Saúde. Então, todas as demandas da oncologia, né, através da Abrale, do movimento Todos Juntos contra o Câncer, a gente consegue pautar dentro do Conselho Nacional de Saúde, e isso torna a política um tanto quanto mais efetiva, né? Recentemente, nós tivemos o Estatuto da Pessoa com Câncer, que é um marco, né, na história da oncologia no Brasil, e eu acho que todos nós precisamos se atentar deste instrumento que nós temos para poder melhorar a questão do tratamento do câncer no nosso país. Educação e informação. Utilizamos diferentes canais para levar aos pacientes informações sobre as doenças do sangue e seus tratamentos. Conhecer a doença torna os aptos a participar das decisões sobre a sua saúde. Para a população geral, promovemos campanhas de educação, conforme o Bené falou, né, em saúde. E, por fim, como projeto de educação à distância, um oncoensino. Oferecemos capacitação também aos médicos e profissionais de saúde. A pesquisa e monitoramento, né, com o Observatório de Oncologia, que vocês também já viram aqui ontem pela Nina, que apresentou, né, é uma plataforma online dinâmica de monitoramento de dados públicos, e é possível avaliarmos as políticas de saúde e as suas aplicações na sociedade. As pesquisas com os pacientes profissionais de saúde e médicos nos trazem informações relevantes sobre a jornada e a terapia aplicada no país. E isso também, através da pesquisa, nos dá embasamento para que a gente possa discutir as melhorias e as necessidades da oncologia no nosso país. Porque, conforme bem falado ontem,
O SUS é único, mas nós temos muito SUS dentro do nosso país. O meu SUS é de Minas Gerais, não é igual o SUS de Belém do Pará. As nossas causas e o nosso alcance, né? Desde 2002, oferecemos apoio gratuito a pacientes e pessoas com câncer. Mais de 50 mil pacientes e familiares beneficiados gratuitamente. 20 mil médicos e profissionais de saúde já foram capacitados por meio de programas da Abrale. Atuação nacional com a presença em mais de 273 centros de referência no país. E aqui, para que a gente não se esqueça e para que possamos estar atentos, né, a nossa 17ª Conferência Nacional de Saúde, que vai acontecer de 2 a 5 de julho de 2023. Né? Então, anotem nas suas agendas, porque é um importantíssimo espaço que nós temos de controle social para que a gente possa debater as melhorias não só na oncologia, mas no sistema de saúde como um todo. Muito obrigado e voltamos a palavra agora para a nossa querida Nive. Boa tarde para todos e para todas. É um prazer muito grande estar participando aqui desta roda de conversa. O meu caso de amor com a Abrale começou em 2017. Eu estava fazendo uma especialização e me apresentaram a Abrale. E eu retornei para a Bahia com um desejo muito grande de ser voluntária. E assim eu fiz. E em 2018 eu participei da seleção e fui aprovada. E aqui estou eu, apaixonada pela causa. Tá? Que eu tenho para falar para vocês também, como o Bené bem colocou aqui, a Abrale tem um calendário de campanha das doenças onco-hematológicas. E a gente sempre teve esse desejo de expandir essa questão das campanhas, não ficar só na capital. E aí eu faço esse trabalho também nos municípios da Bahia. E no final de 2021, junto com a voluntária Vanessa, do estado de Sergipe, nós levamos a Abrale para Sergipe. E hoje nós também temos a parceria no estado de Sergipe, junto com a Secretaria Estadual. E trabalhar para a Abrale é a coisa mais incrível que existe na minha vida. Eu sou apaixonada. Você acordar todos os dias e você saber que você está ali para fazer o bem ao próximo, que você vai ajudar, que você vai tirar uma dúvida, que você vai orientar, que você vai ajudar ele a navegar de uma forma muito positiva. Isso me faz muito melhor como ser humano. Eu fico assim muito emocionada. Às vezes a gente fala assim, nossa, uma demanda dessa, uma besteira dessa, mas às vezes o paciente, ele está internado, e eu chego no leito para fazer o acolhimento desse paciente, pergunto, como você está? E aí ele me diz, eu estou bem, eu vou receber alta. Aí eu comemoro, que massa, que bom. E ele diz, mas eu estou triste. Tá, e me fala, qual é a sua tristeza? Aqui eu estou me alimentando bem, está tudo bem, eu vou receber alta, eu não tenho nem alimento em casa, como é que eu faço? Será que a Abrale pode me ajudar com a cesta básica? Como é que eu faço? Eu digo, pode sim, eu vou te ajudar. E aí faço a orientação, ensino, né, o caminho para ele retirar essa cesta básica. Ele fala, existe uma secretaria de apoio à pobreza, que você pode fazer um cadastro todo mês, você tirar sua cesta. Se você estiver em alguma casa de apoio, você pode estar retirando também essa cesta na casa de apoio. E o paciente fica feliz. Ele começa a sorrir, ele, eu não acredito, e vai lá e dá tudo certo. Então, esse trabalho de você impactar, de você ajudar, de você trazer um sorriso para alguém que está tão sofrido, isso me faz melhor, Lívia, a cada dia. Só te interrompendo um pouquinho. Como que esse fluxo de cesta básica? É pelo Estado, é pela Secretaria Estadual? Eu acho que isso é um ponto muito importante, porque às vezes a gente foca muito na questão do tratamento em si. Né, de garantia de medicamentos, de garantia de leitos, mas a gente esquece do contexto onde o paciente está inserido. Né? E este contexto ele é muito diverso, porque nós precisamos garantir a integridade deste paciente. E a integridade deste paciente passa por esta visão humanizada, né? De não só garantir o seu tratamento médico, mas de saber como que esse paciente está sendo tratado na realidade. Se ele tem o que comer, se ele tem o que vestir,
de como que ele acessa os serviços de saúde, né? Porque nós temos experiências muito grandes de pacientes que sequer têm o seu dinheiro de passagem para poder ir no seu atendimento médico, né? Então, eu acho que essa visão de apoio ao paciente, ela perpassa por esta questão só desta visão médico, né? De garantir o acesso à consulta, a medicamentos, mas tudo isso, né, porque o paciente ele é um universo, né, ele é um ser humano que ele precisa de tantas outras coisas mais para que o seu tratamento realmente seja um tratamento adequado e eficiente, né, porque não basta ele ter o seu tratamento médico hospitalar se ele chega em casa, não tem o que comer, não tem uma fruta para poder se alimentar. Então eu queria que você frisasse um pouquinho de como que você conseguiu toda esse envolvimento, né, e essa vitória, porque é uma vitória também da gente garantir que o paciente tenha acesso à alimentação. Na verdade, assim que eu comecei a trabalhar na Brale, eu percebi essa necessidade em relação à cesta básica, e eu conversei com um amigo que trabalha na prefeitura, e ele me apresentou a Secretaria de Apoio à Pobreza, é uma secretaria municipal, e ele disse para mim: Nívia, fala com os pacientes, só precisa chegar lá, levar os documentos, realizar um cadastro, e ele consegue retirar essa cesta básica. Se o paciente não é de Salvador, ele vai conseguir realizar essa retirada na UBS, no PSF, ele vai chegar no PSF, vai conversar com a assistente social, e ela vai orientar, e tem lá algum PSF que ele vai conseguir retirar também essa cesta básica. Muito bem. Mais alguma coisa? Não, e era isso que eu queria compartilhar com vocês. Muito bem, uma salva de palmas, Nívia. Porque ser representante, né, estar na ponta, é um sacerdócio, né? Porque muitas vezes você precisa sacudir a poeira, né, passar um brilho no rosto para poder enfrentar as dificuldades. Isso, e rapidinho, no ano passado, nos apresentaram as naninhas, que foi um trabalho lindo, foi a representante Vanusa de Santa Catarina que nos apresentou, e a gente conseguiu fazer essa parceria, e a gente consegue essas naninhas, que são as bonequinhas de pano, né, uma almofadinha, e a gente entrega nos hospitais. Gente, mas é uma felicidade tão grande do paciente oncológico receber esse presente. E aí depois você continua indo para o hospital e você vê o paciente o ano todo carregando junto com o Dodói, né? E o projeto Dodói da gente que é algo muito lindo, muito incrível, você vê. Então, isso traz uma satisfação muito grande em saber que você está realizando um trabalho muito humanizado, que vai muito além. É um prazer inexplicável. Muito bem, isso aí. E para compartilhar um pouco agora conosco, a gente convida a Angélica para poder fazer uso aí do seu tempo e contar aí um pouquinho da sua experiência. Boa tarde. Bem, é com muita alegria, né, que eu estou aqui. Quero agradecer desde já. De um pouquinho longe, né? Nordeste e Recife, pelo sotaque, não engana, né? Então, eu vim aqui para falar um pouquinho como é essa minha articulação lá no Recife. Como é que eu faço essas articulações com os hospitais, com as associações e com o Conselho de Saúde. Então, eu aprendi, acho que a Brale trouxe muito isso, que a gente, antes de tudo, precisa trabalhar por amor e com amor. Então, já dizia, é confuso, né? Trabalhe com o que você ama e nunca mais você vai precisar trabalhar na vida, é bem assim. Então, nada mais justo de que eu vim aqui exatamente fardada. Afinal, eu não sou conhecida como Angélica. Eu sou conhecida como a menina da Brale, lá em Recife. Então, lá eu atendo 6 hospitais e a gente tem parceria lá com mais ou menos 3 associações, fora o Conselho Municipal de Saúde. Deixa eu só... Então, aí tá as visitas e as minhas parcerias no Recife. As 2 primeiras fotos foram fotos tiradas com pacientes. A primeira foi de PTI e a segunda de leucemia, elas ainda estão em tratamento.
É, as outras fotos foram no Oswaldo Cruz e no GAC, né, Grupo de Apoio a Crianças com Câncer, e no EMOP. E, então, lá, em relação às articulações, eu digo que a gente tem que ter muita resiliência, porque a articulação ela começa a partir da segurança do hospital. Então, quando eu comecei, há 6 anos atrás, eu recebi muitos nãos, não foram poucos, foram muitos. Então, eu chegava lá e falava primeiro com segurança, né? Dava boa tarde, perguntava se ele estava tudo bem. Ele olhava para a minha cara, dava boa tarde e perguntava o que é que eu estava fazendo ali. E aí eu me identificava, ele dizia, sinto muito, você não vai entrar. Tá bom. Saía, ia para outro hospital e isso se repetia. Segundo dia, chegava no segurança, dava boa tarde, dizia tudo bem, ele já me conhecia, perguntava também se estava tudo bem. E, mais uma vez, eu dizia, mas, por favor, deixa eu entrar pelo menos na recepção. Tá bom, só na recepção. Ótimo, já passei do segurança. Chegava na recepção, dava bom dia ou boa tarde, me identificava, deixava um materialzinho, né? É, a gente tem bastante material de campanhas, das doenças que a gente atende, e os institucionais também. Tinha meu contato atrás, falava com a recepcionista, ela meio que já começava a me conhecer, mas eu não passava da recepção, voltava para casa. Mas não desistia. Marcava um outro dia, um outro horário, ia lá. Conseguia passar pelo segurança, pela recepcionista, chegava na enfermeira da triagem. Fazia a mesma coisa. Deixava o institucional, meu contato atrás, e com certeza eu ia voltar outro dia, porque eu não chegava no médico. Meu objetivo era o paciente, né? Mas para eu chegar no paciente, eu precisava chegar no médico para chegar no paciente. Então, mesma coisa, voltava para casa, um outro dia voltava, passava pelo segurança, pela recepcionista, pela enfermeira e chegava na sala de espera do médico. Por que na sala de espera do médico? Porque ali eu esperava a manhã inteira sentada, esperando o médico terminar todas as consultas dele para falar comigo, ou pelo menos eu dizer, doutor, tá aqui o material. E tchau, ele não falava comigo. Só que o fato de repetir isso várias vezes, você começa a ser conhecida. Está aí o segredo. Isso é articulação já. Então, chega um momento que o médico vai olhar para você, pelo menos vai lhe dar boa tarde e vai pegar o material. Só que se você não for um dia na semana para esse hospital, você vai fazer falta. Então, quando passa muito tempo a gente indo para os locais, a gente começa a se fazer tão presente que aí a gente volta e faz... Um médico chega, ó, tem mais material aí, eu li, ficou muito legal, eu entreguei para aquele paciente. O paciente Y quer falar com você, a enfermeira quer falar com você. O que foi que aconteceu? Tu adoeceu, pegou Covid, porque tu sumiu por 15 dias? O que foi? O que é que está acontecendo? Procura, manda mensagem. Então, as minhas articulações no Recife, em relação aos hospitais, começaram assim. Graças a Deus, se perpetuam hoje. Claro, tem desafios. O Edu é cansado de eu encher o saco dele, pedindo para ele ir lá para Recife, porque não é fácil. Tem alguns hospitais que dão bastante dor de cabeça para a gente em relação à gestão, mas a gente está aí na luta. Em relação às associações, eu tenho associações lá maravilhosas. São parcerias muito, muito boas. Está aí, né, um pouquinho das campanhas que os meninos falaram, a campanha de linfoma. Só tem 2 hospitais que eu participei, mas foram muito mais, que foi o IMIP e o IN, campanha do Vadilenço, que normalmente é no comecinho do ano, a campanha de mieloma múltiplo, que foi no EMOP. Essa ação social foi quarta-feira retrasada, foi lá no GAC, foi a ação social mais recente que eu fiz, foi com uma parceria com os policiais rodoviários, com algumas pessoas que se vestem de Homem-Aranha, outros artistas, e a campanha de doação de sangue, que também foi no ano passado. Lá, as associações mais fortes que a gente tem parceria é o NAC, Núcleo de Apoio a Crianças com Câncer, que recebe, né, as crianças e alguns adolescentes para ficar, é uma casa de apoio, e o GAC, que dá um suporte, ele fica dentro do Hospital Oswaldo Cruz, que é exatamente aí essa ação grandonda da ação do Hospital Oswaldo Cruz, que é junto com eles. E é uma parceria muito boa porque a causa é única, que é o paciente com câncer. Então, existe uma soma muito grande lá. Em relação ao conselho,
Eu comecei exatamente participando como ouvinte. Então, todas as reuniões que eram abertas, que são, a gente chama de reunião extraordinária, né? Eu faço parte do Conselho Municipal de Saúde, que é o do município de Recife. Essas reuniões é uma vez ao mês, normalmente na última quinta-feira do mês. Sim, hoje está ocorrendo agora à tarde, eu vou precisar justificar minha falta. E eu comecei participando como ouvinte, como muitos de vocês estão aqui. E aí eu comecei a perceber que eu podia levar algumas coisas para o pleno. Então, eu comecei a levar alguns institucionais, algumas campanhas para público em geral, e sempre deixava meu contato. Só que eu sempre falava no final da reunião, e aí eu fiquei conhecida. Então, as outras associações do conselho começaram a me procurar no final para que a gente trocasse algumas ideias. E aí, logo depois, surgiu a necessidade de eu me inscrever representando a Abrale. Isso foi feito o ano passado. Conseguimos alguns votos, né, que é através de votação, eu passei, e aí fiquei como conselheira municipal de saúde no município entre 2021 e 2023. E aí participei eu participei da comissão eleitoral, participei da conferência, da 15ª conferência, de mesa executiva, sempre participo da comissão também de comunicação. E aí quero encerrar com a frase da nossa grande presidente, que ela não está aqui presencialmente, mas está espiritualmente, como ela disse na pandemia, em uma cartinha que ela escreveu para a gente: levem a mensagem da esperança e do amor por onde passarem, e as portas continuarão a se abrirem. Muito obrigada. Muito obrigado, Angélica. Realmente, esse papel do fortalecimento, ele perpassa pelos conselhos. Então, é muito importante essa fala, e depois nós vamos poder ouvir um pouco mais sobre essa importância de estar inserido dentro dos conselhos, seja municipais, estaduais e nacional. A Valéria vai poder falar um pouquinho mais. E eu gostaria agora de passar para o nosso convidado, o Pedro, que está aí de forma remota, para poder dar a sua contribuição. Bem-vindo, Pedro. Muito obrigado. Boa tarde a todos. É uma honra estar com vocês. Fico muito feliz pelo convite, como nesta última fala fez a menção ao amor, ao vocacionado, ao voluntariado. Ontem eu falei a respeito também de amor, esperança e gratidão para o Sindicato dos Policiais Civis aqui de Santa Catarina, um trabalho ainda referente ao Novembro Azul. Eu vou trazer para vocês um trabalho que eu faço, que é de regularização de entidades do terceiro setor, né? E eu tenho atendido instituições tanto em Santa Catarina como em outros estados, falando sobre oportunidade que nós temos com as associações, porque fazem um trabalho muito bonito, mas precisam ter, como diz Mário Quintana, né, temos que cuidar dos jardins para as borboletas virem. Não adianta sairmos caçando borboletas, né? Cuidaremos dos jardins que elas virão. Então, nesse sentido, eu trago aqui para vocês uma apresentação. Esse material vai ficar à disposição depois, tá? Tem bastante slides, mais do que o meu tempo, né? Eu até quero que controle o tempo para mim, e dizer para vocês que quando a gente fala em associação, né, é um coletivo de pessoas em prol de uma causa, né? Essas visitas que são feitas em hospitais, né, esse trabalho, que essa aproximação com associações, requer organização, né? Então, nós vamos falar rapidamente sobre orientação para a criação e acompanhamento de associações, vamos falar sobre aprimoramento de gestão, e sobre uma novidade de uma solução de consulta da Receita Federal do Brasil, que saiu agora em setembro, referente a brechós. Para a gente se situar, né, nós temos que saber que nós temos três setores. O primeiro setor é o Estado, né, onde os órgãos públicos. O segundo setor, que é o mercado, onde estão empresas de comércio, serviço e as indústrias, e o terceiro setor, a sociedade organizada. E aí estamos nós, associações, fundações e organizações religiosas, sindicatos.
Então, nós atuamos no terceiro setor, é a sociedade organizada. E aí vem assuntos para a gente trabalhar uma reflexão. Estamos preparados para atuar como associação com responsabilidade social? Porque nós fizemos as campanhas, participamos, mas será que estamos fazendo os deveres de casa? Por onde começar, né? Vamos pensar rapidamente por onde começar. Hoje, né, para a gente trabalhar uma instituição, a gente tem que ter um checklist passo a passo para a criação de uma associação, né? Lista de documentos necessários: estatuto, regimento interno, edital, atas, termo de adesão ao voluntariado, que é obrigatório para os voluntários terem esse termo assinado, né? Demais, que sejam padronizados, né? Que tem instituições que têm vários documentos para equipes diferentes, né? Padronizar. Por quê? Porque nós temos que ter transparência nos nossos atos. Toda instituição, e aí a gente fala em associações, né? Elas devem ter lá, principalmente na secretaria da associação ou com a responsável, né? O estatuto social, o cartão do CNPJ, se tiver regimento interno, que tenha, relação de membros da diretoria, relação de associados voluntários, ata das assembleias e reuniões com lista de presença. Isso são documentos vitais de uma associação. Isso deve estar tudo num local só, né? De posse da secretária ou na instituição, né? É algo que a gente tem que trabalhar muito. Por quê? Porque isso aqui que vai dar embasamento na hora de captar recursos. Porque o empresário, quando ele vai investir numa instituição, numa associação, ele vai pela causa, mas ele também quer segurança jurídica e contábil, né? Se ele sentir segurança, ele investe, ele passa a ser um investidor social. Não esquecer termo de voluntariado, porque somos voluntários, é uma atividade não remunerada, e para que não tenhamos problemas com reclamatórias trabalhistas, com problemas futuros, tenhamos esse termo de voluntariado assinado. Registrem as horas do voluntariado. Se as pessoas vão fazer uma ação, uma campanha, uma visita no hospital, essas horas são voluntárias. É importante anotar o número de horas e passar para a contabilidade que tem de vocês, associações, para a assessoria de vocês. Isso é muito importante. Mais para frente eu vou falar por que dessa importância. E aí, vamos refletir, né? Estamos cadastrados nos conselhos de direito dos municípios? Nós temos que estar cadastrados no conselho de assistência, no conselho do idoso, da pessoa idosa, porque nós trabalhamos com pessoas 60 a mais, no conselho da criança e adolescente, no conselho, se tiver o conselho da mulher, cadastrar no conselho da mulher. Quanto mais participação tivermos dentro dos conselhos ou cadastrado neles, mais fontes de recursos teremos. Para isso, temos as certidões negativas de débitos, estamos em dia com as esferas municipal, estadual e federal. É importante conversar com a contabilidade que atende a associação de vocês, ter o diálogo com esse profissional que atende vocês, para que vocês possam, né, principalmente a diretoria, eu digo dormir tranquilo. Estamos registrando nossas ações, fotografando, anotando depoimentos de pessoas atendidas nas ações que fazemos. Para o relatório anual de atividades, toda entidade tem que fazer o relatório anual de atividades. Por quê? Porque é através do relatório anual de atividades e da contabilidade que demonstramos o impacto social provocado. E isso é o que importa, é demonstrar o impacto social, bem dito agora pelos colegas que antecederam, né, do trabalho que fazem. Isso, falar faz muito bem, mas registrar faz bem mais. Tem mais resultado perante a sociedade. Nós temos que ter isso em documento. Estamos fazendo planejamento de nossas atividades para o ano seguinte. Temos que ter plano de trabalho. Ah, Tadeu, mas a gente visita os mesmos hospitais. Mas então faça o planejamento com essas visitas, porque você vai ver que mais pessoas, quando você colocar no papel e ter um planejamento, você terá mais pessoas querendo ajudar você. Aquela frase de Mário Quintana: não é caçando borboletas, cuide do jardim que as borboletas vêm. Isso dá resultado, né? Tendo aqui a Rede Feminina de Combate ao Câncer no Estado, nós aqui temos 76 CNPJ, 76 municípios que temos rede, né? Num trabalho padronizado.
E hoje o Estado quer ajudar os municípios, quer ajudar as associações. Inverteu-se. Elas não procuram o Estado, é o Estado que procura. Né? É o empoderamento dessas entidades perante a sua regularização. Né? Preparamos o plano de trabalho, acompanhamos a sua execução. Não adianta só planejar, tem que acompanhar o planejamento. Estamos sendo transparentes em nossas ações junto à comunidade? Temos que divulgar as ações que nós fazemos para a comunidade. Essa coisa de dizer que eu quero fazer o bem, mas não quero dizer o meu nome. Não temos que dizer, nós temos que ter bons exemplos para as pessoas seguirem. Né? Temos que ter... A existência do mal é pela falta do bem, então vamos propagar o bem. Né? E propagando o bem através de bons exemplos. Prestamos conta das nossas atividades para quem? Nós temos que prestar conta das atividades da associação para a diretoria, para os associados, para a comunidade, para o setor público, para o Ministério Público, para as organizações religiosas que tem no nosso entorno, na nossa comunidade. Quanto mais pessoas saberem do nosso trabalho, né, mais retorno de energia boa, de recurso, de mobilização de recurso, que mobilização de recurso não é só dinheiro, né? São pessoas e dinheiro que vêm para a instituição. Estamos beneficiando da legislação para buscar recursos junto às empresas ou esperamos os políticos? Tem associações que esperam a Câmara de Vereadores se manifestar, os deputados se manifestar, mas temos uma lei lá de 2014, a lei do marco regulatório, que traz no seu artigo 84 B e C possibilidades de empresas que tributam pelo lucro real, que aí tem que falar com a contabilidade que atende a instituição, que dá de passar recurso direto da empresa para a associação. E não precisa ter título nenhum. É algo... E tem benefício fiscal para a empresa. Né? Então, tem que ser validado isso. Tem que levar isso para as contabilidades que atendem as instituições. Nossas assembleias ocorrem dentro da legalidade ou é um faz de conta? Que a gente vê que tem associação que não se reúne, só faz o trabalho, mas tem que fazer as assembleias. Assembleia ordinária de prestação de conta nos primeiros 4 meses do ano, assembleia de apresentação de plano de trabalho, tem que ter isso documentado. Não só documentado, mas se tem site, tem que colocar no site esses relatórios. Fazemos prestação de contas de um evento para captar recursos para a nossa associação? Aqui, a gente aproveita a assembleia de prestação de contas das associações para que seja essa assembleia seja um evento para captar recursos. Mostrar a transparência no que se faz com o dinheiro que se recebe. E isso faz com que as pessoas invistam. Fazemos relatório de atividade em consonância com as informações contábeis? A contabilidade do terceiro setor é uma contabilidade especial. Ela tem diferença de uma contabilidade de empresa. Às vezes a associação não recebe recurso porque o que está lá na contabilidade não traduz o que a associação faz. Não é só lançamento de notas fiscais, é interpretação daquilo que foi feito. Sabemos o que é ONG? Todos sabem, né? Organização não governamental. E DONG? DONG eu inventei. Por quê? Porque nessa minha caminhada de muitos anos, a gente vê pessoas, né, que são verdadeiras DONGs, que são as donas da ONG. Então, 20 anos na presidência, fazem tudo sozinho, não delegam, não abrem espaço. Nós temos que pensar diferente, fora da caixa. A associação é um coletivo de pessoas em prol de uma causa. Enquanto nós não tivermos esse pensamento do coletivo, essas associações, elas até fazem um trabalho na comunidade, mas não fazem o trabalho que deveria ser feito porque está centralizado demais. Então, nós temos que pensar que nós temos que criar sucessores nas associações. Bem dito antes, né? Olha, comecei sozinha, a gente vai agregando pessoas, vai trazendo pessoas para o projeto, né? Para a caminhada. É isso. Mas nós temos que formalizar isso dentro de uma instituição. Né? Trazer aqui para vocês, né? Antes de entrar na situação de consulta, dizer para vocês que quando a gente fala em contabilidade do terceiro setor, é uma contabilidade diferenciada, é por quê? Porque a gente registra as doações recebidas. As cestas básicas que entram numa associação, a contabilidade tem que saber. E isso vai para os relatórios contábeis, a quantidade de doações recebidas.
As roupas que se recebem para fazer um brechó, as peças têm que ser contadas. Nós, a contabilidade tem que precificar isso, está na lei, né? Então, o que diferencia a contabilidade de uma associação de uma contabilidade de uma empresa, de uma microempresa? As doações recebidas e as doações doadas têm que ter recibos. Isso tem que estar registrado para mostrar o impacto social desse trabalho. A hora voluntária tem que ser registrada. Tem que estar na contabilidade, a quantidade de horas. Né? Essas horas serão precificadas e estarão no relatório. Os projetos que a associação faz. Ah, nós temos um projeto de visita ao hospital. Nós temos um projeto de doação de cestas básicas. Ou nós temos aqui um trabalho feito na comunidade de acolhimento das pessoas carentes que utilizam o hospital para fazer o tratamento. São atividades distintas. Isso tem que estar... Tem que ter reflexo na contabilidade. A contabilidade tem que segregar isso. A partir do momento que tem essas informações da contabilidade, vocês terão uma contabilidade regular. Vocês podem estar fazendo tudo certo, mas estão irregulares. Muitas estão irregulares. Por quê? Porque não registram as horas voluntárias na contabilidade, não registram as doações recebidas e as doações doadas. Pedro, a internet está falhando. Ixi, acho que agora caiu de tudo. Mas tudo bem. Acho que deu para poder entender um pouco, né, do recado que o Pedro quis nos passar. E depois, se a conexão voltar, a gente volta com ele para o debate. E gostaria agora de poder ouvir, né, a Valéria, que tem muito a nos dizer aí sobre as associações, os movimentos locais, a importância da participação nos conselhos deliberativos, do SUS. Valéria, você tem 10 minutos. Boa tarde a todos, E vão pensando aí em perguntas, né, para trazer para o público, para a gente poder fomentar esse nosso debate. Então, boa tarde a todas, a todos e a todes. Eu faço questão de frisar o todes, que eu venho do estado do Ceará, onde a gente tem um decreto governamental que garante essa nomenclatura, todes. Então, nessa postura inclusiva nossa, não é só questão de linguagem neutra, é um decreto governamental que a gente lutou muito para que tenha mesmo, de verdade, a gente consiga alcançar e conversar com todo mundo. Então, primeiro, eu queria fazer minha autodescrição, né, fazendo também cumprindo a minha atitude de conselheira estadual de saúde, atitude inclusiva, eu quero fazer minha autodescrição. Sou uma mulher parda, cabelo castanho, estou usando óculos branco, estou com uma roupa aqui bem Amazônia, né? Estou aqui no palco, aqui nesse seleto espaço aqui do quarto fórum, todos juntos contra o câncer Norte e Nordeste. Dizer do prazer de estar aqui, primeiro agradecer, né? Agradecer a gentileza da Abrale de convidar, agradecer a presteza do Benevides, que é o nosso representante da Abrale lá no Ceará, da Mirna, que prontamente ouviu o nosso desejo de vir aqui, né, para Belém, estar conversando com vocês. E eu, como ativista social, tenho a obrigação de mantê-los aqui atentos e vou tentar dar meu recado e dizer que, ao final, quem estiver muito atento, de fato, vai poder compartilhar de um brinde bem legal aqui que a gente trouxe para mostrar como o ativismo vale a pena. A pergunta que nos foi repassada para nortear esse bate-papo aqui é justamente a importância das associações, né, das associações de pacientes e como garantir saúde inclusiva, saúde integral, na verdade, né? Eu acredito que a minha apresentação pessoal tenha sido dita em algum momento, mas eu sou administradora hospitalar de formação, sou ativista social de vários movimentos segmentados, né, mulheres, LGBT, saúde inclusiva, direitos humanos, enfim. E também, eu costumo muito, porque eu gosto mesmo de me identificar como ativista social, sou do controle social, sou conselheira estadual de saúde, e essa pergunta ela é muito interessante quando a gente, eu queria dizer também, da experiência e da valorização das associações nessa estrada aí de ativismo, lá desde sempre, né? Desde movimentos estudantis até a presente data, seja fazendo ativismo na área sindical, seja ativismo na área social, seja ativismo onde for, o fato é que eu sempre acreditei que o povo tem essa força e a gente tem mostrado isso. As associações elas têm dado um recado muito interessante e uma instituição como a Abrale, ela reforça, porque, na medida que a Abrale
ajuda no fortalecimento institucional dessas associações, obviamente que elas se empoderam, né? E o que eu ia falar, o que eu vou falar aqui com vocês hoje, até sistematizei num roteirinho do bate-papo aqui, para compartilhar com os companheiros que estão aqui, mas dizer que esse ativismo, pessoal, precisa ser qualificado. Nós chegamos em 2022 e as associações, acho que elas nunca tiveram tanta importância, especialmente na área do câncer. Se tem uma área que tem dado resposta social, é a área da oncologia. Eu tive a honra de trabalhar no CRIO, né, Centro Regional Integrado de Oncologia, que é uma grande referência de tratamento de câncer lá no Ceará, que o Benevides bem conhece, e todos vocês aqui já devem ter ouvido falar, pelo menos o pessoal da Abralo, com certeza. E lá a gente criou, em 2004, a Socrio, a Associação dos Amigos do CRIO, que hoje é a nossa casa, que, inclusive, a Daniela deu uma palestra aqui hoje pela manhã. E tive também a honra de, como ativista, ser vice-presidente da FEMAMA, Federação das Entidades de Apoio à Saúde da Mama, que muitos de vocês também devem conhecer. E o que é que a gente fez nesses espaços? Primeiro, acreditando que esses espaços são transformadores, a gente acabou imprimindo um jeito de fazer. Hoje, o nosso ativismo social, não adianta mais o nosso ativismo como nós fazíamos há 10 anos atrás. Hoje, até para gritar, nós temos que ter ciência do que nós estamos falando, ciência no dito popular, né? Nós temos que ter consciência, nós temos que ter consistência no que falamos. Só o grito popular já não basta, tem que ser qualificado. Então, essa história de como é que as associações vão se manter. Primeira coisa que elas têm que se manter, além da questão legal, obviamente, né, que é muito importante ter, mas tem premissas que a gente tem que pontuar nos dias atuais. Primeira coisa, focar na causa. Nós não podemos vender as causas e nem deixar a causa difusa. Por exemplo, se a causa é combate e enfrentamento ao câncer, pois que seja feito combate e enfrentamento ao câncer em toda a essência que tem que ser. Porque esse ativismo que a gente fala, ele hoje está num tripé bem fundamentado. Ele é o ativismo social, que é a força que a sociedade faz, mas ele precisa estar alinhado, por exemplo, ao controle social, que aí nós nos conselhos entramos, né? Precisa estar alinhado também à interlocução com o primeiro setor, que é o governo, e quem tinha no passado preconceito de dialogar com o governo está ultrapassado. Por quê? Porque como é que você vai fazer advocacy? Como é que você vai querer impactar nas políticas públicas se você não quer conversar com esse público, se você não quer conversar com esse segmento? Então, nós avançamos, né, muito nisso. A gente acabou entendendo que precisa, para se fazer um ativismo que tenha resultado para as pessoas que dele precisam, no caso, nós que estamos na oncologia, nós atendemos pacientes. Então, nada espera. Na oncologia, tudo para ontem, porque na saúde já é assim, mas na oncologia em especial, né? Então, eu tenho um caso muito interessante para dizer a vocês que a luta vale a pena. Lá em 2011, quando o trastuzumab, esse medicamento que vocês bem devem conhecer, né, que é 25% das mulheres que têm câncer de mama precisam fazer uso dele, que o nome comercial dele é Herceptin, posso dizer, sem nenhum conflito de interesse, para que vocês tenham clareza de como a gente alcançou isso. Lá em 2011, esse medicamento ele não estava disponibilizado pelo SUS. E lá em 2006, a primeira paciente no Ceará que precisou, que tinha um perfil para tomar essa medicação, para ter acesso a esse fármaco, ela era uma professora, uma pessoa esclarecida, sabia dos direitos dela, mas não tinha canais de acesso a isso. Então, nós estávamos, na época, ela era diretora administrativa, gerente administrativa do CRIO. Nós tínhamos médicos muito interessados na questão da pesquisa clínica e de tentar provar que esse medicamento realmente faria diferença na vida daquela pessoa, do ponto de vista prolongar essa vida, dar qualidade de vida. Então, em 2006, esse caso ficou conhecido nacionalmente como o caso Nilene, que foi a primeira paciente do SUS, foi essa cearense que teve acesso lá. E nós fizemos esse advocacy ostensivo todo via promotoria de saúde. Quando foi em 2011, nós, sociedade civil organizada, como estamos aqui hoje, as entidades que começavam a entender a importância que elas tinham na questão da garantia desses direitos, porque nós, afinal de contas, nós estamos no Brasil, onde a saúde é um direito social, é um direito constitucional e um direito humano. Então, não dá para você negligenciar de nenhuma forma. Muito bem. Então, em 2011, a Fortaleza sediou um evento da FEMAMA lá, um evento com mais de 2 mil mulheres, tinha gente do Brasil inteiro lá no Marina Park.
E nós, com a criatividade de nordestinos que temos, e de cearense em particular, né, o humor e a criatividade são marcas registradas nossas, com todo respeito aos demais estados, mas é fato. Então, vocês vão ver daqui a pouco, quando a gente for mostrar vocês vão ver aqui daqui a pouco o que é que nós inventamos para discutir câncer e continuar fazendo o que nós fazemos com todo esse entusiasmo. Se não fosse a criatividade, não daria. Então, o que é que a gente fez em 2011? Nesse evento, a gente fez uma plaquinha. Trastuzumab pelo SUS, inclui Dilma. Fizemos assim, de caneta, piloto. Mas achou um negócio, foi tão... Eram 2.000 mulheres, 3 dias, não era brincadeira aquilo ali, né? Então, o que é que a gente fez? Mandamos imprimir na gráfica lá, rapidinho. Então, quando as mulheres foram embora para os seus estados, elas levaram essa plaquetinha. Trastuzumab pelo SUS, inclui Dilma. Isso era 2011. Gente, essa Dilma não teve mais sossego. Porque onde ela estava, era no aeroporto, era o quê? Era onde ela, sabe, ela ia andar de bicicleta, sério mesmo. Sempre aparecia alguém que, ou nas redes sociais, sempre fazia alguma coisa. Conclusão, ela, olha a ironia do destino, ela teve aquele problema dela que realmente precisou usar o irmão do trastuzumab, que foi o rituximab, né? Sim. Que até viu o Ataíde por aqui, acho que ele está ali, ele sabe do que eu estou falando. Então, o que é que aconteceu? Juntando o nosso ativismo com a sensibilidade dela e com tudo, conclusão, o trastuzumab foi incluído naquele ano pelo SUS e até hoje está aí. Descontinua de vez em quando, mas o fato é que está lá. Então, o que eu queria dizer com isso é que o ativismo, de fato, vale a pena. Todas as patologias, seja no âmbito do controle social, seja nas associações, todas as patologias elas têm a força a partir da força que a sociedade faz. Vocês querem ver uma como real? Voltem na linha do tempo aí o pessoal do HIV e AIDS. O que é que eles fizeram? O ativismo deles, pessoal, foi que fez todo esse... Até hoje é um segmento forte. Se faltar o coquetel, o barulho é grande. Mas por quê? Não foi de graça, não. Foi o ativismo. Então, esse ativismo ele passou a ser qualificado. As formações que a Brali faz, que a Fé Mama faz e que outros fazem e que a gente tem procurado fazer... Esse ativismo ele tem que ser, como eu disse no início, ele tem que ser qualificado. Então, acho que o tempo é curto e o que eu acho que eu posso deixar aqui para vocês, antes de concluir, é dizer o seguinte: eu espero que a gente tenha outros espaços, viu, Mirna? Seja num fórum desse nível ou em outros até ao longo do ano todo aí, que a gente consiga repassar para todos vocês, em termos de Brasil. O que é que a gente pode fazer para se ajudar? Nós, lá no Ceará, a gente está na 14ª edição do Outubro Rosa, e aqui eu queria parabenizar muito a nossa companheira do Ceará, que apresentou aqui um tema que eu acho fascinante, que é a saúde inclusiva, né? Que é a questão da saúde do povo quilombola. Lá no Conselho Estadual de Saúde, eu sou coordenadora lá do Ceará, eu sou coordenadora da CDSUS, no âmbito do Conselho Estadual de Saúde, que aqui também deve ser mesmo formato, tem a Comissão da Diversidade de Sujeito do SUS. Essa comissão, pessoal, a sociedade tem que saber, tem que participar. As reuniões dos conselhos estaduais são do nacional é aberta, não é aberta para voto, mas é aberta para você assistir. Negócio que o nacional ninguém tem. Eu já fui conselheiro nacional, nem sempre a gente tem condição de ir, né? Mas é aberta. Hoje nas redes sociais as reuniões são híbridas, né? Inclusive, naquele ano que a gente foi conselheira, a primeira vez que a gente conseguiu, em 2012, outra coisa também que é memorável, né? Em 2012, nós conseguimos, pela primeira vez, ter o assento da FEMAMA no Conselho Nacional de Saúde, e a Brali estava conosco pela primeira vez. Estamos até hoje. Exatamente, a FEMAMA também, né? Em 2012, eram três de primeira viagem, a FEMAMA, a Brali e a Oncoguia. Então, valeu a pena, porque hoje até se mantém lá. Então, o que eu queria, toda hora que eu tenho a oportunidade de dizer, até de forma mais sistematizada e com mais tempo, com mais calma, é dizer que todo esse esforço que a Brali faz, que outras instituições da mesma finalidade da Brali, nós, movimentos sociais, nós, sociedade civil, nós, governo, que eu também sou servidora pública da Secretaria de Saúde, mas meu lugar de fala hoje aqui não é pela Secretaria de Saúde do Estado do Ceará, é como ativista social. Vocês aí do lado de vocês, sejam como ativistas, sejam como profissionais de saúde. A saúde, eu sou administradora hospitalar, tenho já um bom tempo na saúde pública, e eu lhes digo duas coisas com toda sinceridade para, de fato, concluir. É dizer que na saúde funciona assim: quanto mais o povo entende do seu direito, mais a postura profissional muda. Isso do médico ao diretor do hospital. Isso eu digo sem medo de errar.
Todas as vezes que você, quando a pessoa liga para mim, Valéria, dá para conseguir isso, aquilo, aquilo, me diga isso, me diga aquilo. Tem uma pessoa esclarecida da família para ir lá? Tem uma pessoa envolvida para ir lá? Por quê? Porque quando o médico ou a médica, o profissional de saúde que seja, fisioterapeuta, o que for, nós, administradoras para lá, qualquer um, se tiver na frente de uma pessoa que entende o seu direito, nossa cara mexe. O nosso discurso muda, porque você está diante de uma pessoa que sabe dos seus direitos. Isso é poderoso. Do mesmo jeito que é poderoso esse conhecer dos direitos, um evento como esse aqui, Mirna, é transformador. Nós estamos no ano que a gente teve esse embate todo de eleições. Agora, em Fortaleza, nesse exato momento, está acontecendo, o nosso colega aqui, Pedro, falou do terceiro setor, eu, como especialista do terceiro setor, participei ontem lá em Fortaleza, Fortaleza está sediando um encontro da plataforma Miroski, que nós estamos mapeando todas as entidades no Brasil que trabalham com saúde. Né? Então, a gente tem muito o que discutir. Para finalizar, eu queria convidar a todos que estão aqui nos assistindo, nossos internautas, inclusive, as instituições do terceiro setor, as associações, os movimentos, os coletivos, o pessoal de serviço público que está aqui, o pessoal de governo, que tem todo o nosso reconhecimento também. Pessoal que está no segundo setor, que é o comércio e serviço, que também são as empresas, essas precisam se envolver. Essas precisam se envolver do ponto de vista da saúde do trabalhador e da trabalhadora. Pessoal, o câncer está matando os trabalhadores e as trabalhadoras, e as empresas nem sempre estão, né, estão atentas para isso. Então, dizer que eu queria deixar o recado, vou deixar meu contato, e, ao final, quando for na hora mais festiva, que a gente tiver um pouco mais de tempo, eu trouxe alguns projetos para mostrar a vocês e convidar. O Outubro Rosa, ano que vem, está fazendo 15 anos no Ceará e ele vai começar em janeiro. Ele vai começar em janeiro, é verdade. Primeiro que nós vamos fazer 5 formações Brasil afora para que a gente concretize o Outubro Rosa Brasil, porque foi dito aqui pelo nosso companheiro que, na verdade, o SUS ele é diverso no Brasil inteiro. A última vez que eu estive aqui no Pará foi em 2009, por ocasião do Fórum Social Mundial, e a gente já discutia a dificuldade do SUS. E eu estive aqui em 2006, lá na Amazônia, para provar que o plano de saúde da Amazônia não era real, porque ele, num relatório de 106 páginas, falavam duas vezes na palavra câncer. Ou estava subnotificado, ou alguém fez a coisa errada, né? Opção 2. Então, assim, a gente quer dizer que o que a gente está fazendo aqui hoje é uma. Eu espero que tenha sido só um start, só um acenderzinho de luz, assim, para que a gente possa fazer coisas juntos. Temos aqui o Todos Juntos pela Saúde, que foi uma carona que a gente pegou quando eu fui ser palestrante lá no TJCC, e todo mundo, Todos Juntos contra o Câncer é muito importante, mas aí a gente se espelhou no Todos Juntos contra o Câncer e o Todos Juntos pela Educação, e criamos agora o Todos Juntos pela Saúde. E aí é com esse mote do Todos Juntos pela Saúde que a gente fez uma coisa, é assim, todos juntos pela Saúde, lá no Ceará é assim. Aí colocamos uma figurinha da Maria Bonita, do Lampião, do Luiz Gonzaga, da própria Iracema, tudo com um lacinho rosa. E como estamos no Novembro Azul, a gente acabou fazendo também coisas azuis, né? Enfim, tudo isso, pessoal, para a gente conseguir acessar as mentes, para a gente conscientizar a população, para a gente envolver profissionais, para a gente envolver a academia. Hoje, nas nossas corridas de Outubro Rosa, nós não queremos mais aqueles alunos que vêm só para cumprir aquela tarefinha extracurricular ou para fazer lobby para as universidades. A gente quer que venha para dentro da causa, para que eles, daqui a pouco, eles, quando eles forem ser profissionais de saúde, eles sejam melhor do que nós fomos, do que nós entramos há 30 anos atrás. Né? Então, muito obrigada. Bem. Eu espero que a gente tenha a oportunidade de discutir mais isso. Obrigada. Muito bem. Chegaram algumas perguntas aqui dos internautas que nos assistem de forma virtual. Mas, antes de dar início a essas perguntas, eu queria frisar a importância realmente de estar nesses espaços e ocupar esses espaços de controle social, como os conselhos, né, estaduais, municipais e o Nacional de Saúde, porque desses conselhos saem ideias que podem modificar a vida das pessoas. Né? E como eu bem falei no início, o estatuto da pessoa com câncer é algo que a gente precisa se empoderar, né, desse material. Foi uma ideia que surgiu do então deputado federal Eduardo Braide, né, que hoje é prefeito
São Luís do Maranhão, e teve uma contribuição muito grande da Abrale, né, na execução, formulação deste documento. Então, eu acho que é importantíssimo que todos nós acessemos, né, este Estatuto da Pessoa com Câncer, para que a gente possa saber que ele exista e colocá-lo em prática. E aí, começando aqui uma pergunta que vem da Áurea Borges, ela diz o seguinte: se você quiser organizar uma associação sem este cunho de ONG, é possível? O Pedro, você poderia responder, Pedro, por gentileza? Toda associação é um coletivo de pessoas em prol de uma causa. Então, a expressão ONG, ela já entrou em desuso. Em virtude de que as associações têm muita parceria com o poder público. Então, ter uma associação, tem que pensar, como se, hoje nós tratamos como se fosse uma microempresa, né? Pela regularidade, a burocracia, mas o trabalho que é feito é pelo fim social. Então, há necessidade de pensar, sim, coletivo de pessoas com responsabilidade em prol de uma causa. A fala anterior, parabéns para representante do Ceará, que foi feliz no dizer dessas parcerias que tem que ter com o poder público, né? Respeitando o propósito da associação. Muito obrigado, Pedro. E nós vamos intercalando, né, entre o perguntas virtuais e do público aqui. Se alguém tiver alguma pergunta aqui da plateia, pode levantar a mão, que o pessoal vai aí levar o microfone até vocês. Diga o seu nome, qual área de atuação, para a gente poder te conhecer um pouquinho melhor. Pode falar no microfone, isso, fica em pé, para todo mundo te ver. Muito bem. Boa tarde a todos e a todas. Meu nome é Gerciane Carvalho, eu sou paciente oncológica, também sou ex, né? Acompanhante de paciente, porque quando eu entrei neste mundo oncológico foi com meu filho de 2 anos no colo, com diagnóstico de leucemia. Então, desde quando eu entrei neste mundo, né, é como se Deus dissesse assim: olha, eu te quero aqui. Começou em 2004, né, quando meu filho foi diagnosticado. Ele terminou o tratamento em 2007. E quando foi em 2012, eu fui diagnosticada com câncer de mama. E entre nós dois ainda teve a minha mãe, em 2011, com um diagnóstico raro de câncer na vesícula. Isso. Então, eu vejo assim, é como se Deus me colocou a primeira vez com meu filho, me colocou a segunda vez com a minha mãe, me colocou agora para te sentir na pele, que é ter câncer. E, desde então, né, eu me engajei na causa, né? Hoje, eu tenho um grupo de apoio a mulheres oncológicas desde 2016 e já acompanho mais de 600 mulheres em todo o território do Pará, das mais diversas localidades, dos mais diversos tipos de câncer, mulheres de todas as idades, são diversas histórias, né? Sim. Uma cada vez mais difícil que a outra. Então, tudo isso fez com que a gente chegasse a esse nível, né? A gente precisa aparecer, a gente precisa ser mais, a gente precisa se formalizar. Só que ainda não conseguimos. Por quê? O nosso intuito é formalizar dentro do nosso meio, sendo uma associação somente administrada por pacientes. E a nossa dificuldade é que, para que a gente possa abrir um CNPJ, né,
nos informaram que a pessoa não pode ter nenhum tipo de atividade financeira. E a grande maioria das meninas, elas têm ou recebem algum tipo de benefício ou são aposentadas. E aí a minha pergunta é justamente chegando a isso, né? Tem alguma maneira da gente poder formalizar essa associação sem prejudicar financeiramente as participantes? Quer responder, Valéria? Pedro? Tá bom. Pessoal, só vou pedir ao Pedro e aos demais que sejam breves nas respostas e também nas perguntas, porque a gente já vai ter que encerrar o painel. Tá bom? Ok. Assim, ó, como o trabalho é um trabalho voluntário não remunerado, não há problema ser aposentado por invalidez, tá? Aqui nós temos associações que a presidente é aposentada por invalidez e não há problema algum, tá? Associações de pacientes não podem ser pessoas que recebem benefício, tá? Porque a atividade não é remunerada. Pessoal, Valéria quer complementar rapidamente? Da sociedade civil, Miroski, que foi em 2014, isso mudou, viu? É importante, você já teve acesso alguma vez a um documento chamado Marco Regulatório das Associações da Sociedade Civil, Miroski, se não tiver, a gente tem virtual para lhe mandar, porque lá diz a qualificação das pessoas que podem participar, o perfil do corpo diretivo, quem são, que tipo de pessoas podem participar, como associados, enfim, dá uma boa noção de como você fazer isso. O importante nesse primeiro momento, como é seu nome, desculpa? Gessiane, o importante é começar organizada, sabendo o que é que vai fazer. Agora, a parte da formalização vai ser importante, e é importante, até porque você já atua desde 2016, né? Mas eu acho que a preocupação maior no momento estrutural já está feita. Agora é legalizar, e tem, a partir do Miroski, que é esse marco regulatório, ampliou muito as facilidades. Era muito complicado, tinha muitos impeditivos, mas agora está melhor e está mais transparente até. Obrigado. Muito bem, muito obrigado. Eu sei que o painel é muito rico. A gente poderia ficar aqui até o resto da tarde toda, mas nós temos um outro painel após o nosso coffee. Eu queria agradecer mais uma vez todos os nossos convidados, as pessoas que nos enviaram as perguntas via chat. Se tiver alguma pergunta aqui também da plateia, pode anotar, que depois a gente direciona para os nossos convidados e coloque a pergunta e o e-mail, que daí a gente encaminha por e-mail. Assim também nós vamos fazer com as perguntas que vieram dos internautas. Eu gostaria de só disponibilizar meu contato para casa. Fala aí no microfone, Valéria. Valéria vai disponibilizar o contato dela. Eu gostaria só de disponibilizar meu contato para se algumas pessoas que estão aqui de forma organizada, ou formal ou informalmente, se queiram depois empreender nas ideias e se organizar enquanto movimento social, eu queria disponibilizar. É 85, né? 996-630822. Valéria Mendonça. Obrigada. Fala pausadamente de novo, Valéria, que muita gente não anotou. 85, né, que é Fortaleza, código de área, 996-630822, Valéria Mendonça. E aproveitando, visitem nossas redes sociais do Outubro Rosa, @ Movimento Outubro Rosa Ceará. Lá tem muita coisa legal e diferente que dá para dar uma turbinada no ativismo que a gente está fazendo. Obrigada. Muito. No salão, para a gente ir para o nosso último painel e encerrar o nosso Fórum Norte-Nordeste. Muito obrigado, pessoal.